Quem tá de frente é o proibidão do Rio, tem que respeitar. Tá proibido, tá. Caveirão, mas tem que pagar e o águia vai explodindo. É a tropa do P1, porra, é aquele pique, porra. Tropa do poderoso, quem peitou morreu. Quem não morreu, correu, porra, é aquele pique, entendeu? Vai chegar até o poderoso, tu sabe é inadmissível. Dizem que é 40 pistola e papo, 80 bico. Os que tentou se fudeu, é certo não deram sorte. Iluminado por Deus, inimigo da morte. Quando o mano tá na pista, ele já monta o quadrado. E quando o homem tá aí, é bico pra todo lado. Quando chegar sexta-feira, é certo o chefe brotar. Com seu sorriso de ouro e seu famoso AK. Ele é o braço do homem e o homem é o general. E na ausência do mano, tá tranquilo, tá normal. Tá do jeito que ele gosta, tem G3, tem meiota. Tem vara, Glock rajada e no PU não amarola. Tá do jeito que ele gosta, tem G3, tem meiota. Tem vara, Glock rajada e no PU não amarola. A vida aqui nós leva, aqui nós tem que sustentar. A qualquer hora ou momento o pau vai quebrar. A noite cai, eu tô na pista, não posso dormir. Eu defendo a vida do chefe que se encontra aqui. Eu queria ser um jogador, mas o bagulho é doido. É que o destino me tornou soldado do poderoso. Então abraça o papo que eu vou te falar. Se for chegar perto do mano, o pau vai quebrar. As pistolas já tão no beco, os fuzil tão na pista. Os de aça já tão na laje pra jogar calica. Foi o mano poderoso que mandou falar. Aqui no PU nós pode apertar. Então não brota aqui, se brotar vai morrer. Nós defende a vida do chefe, aqui nós é CV. Então não brota aqui, se brotar vai morrer. Nós defende a vida do chefe, aqui nós é CV. É o PU, caralho, é a tropa do homem, porra. Várias antenas, entendeu ou não entendeu? Quem peitou morreu, porra. Quem não morreu, correu, caralho.